Então a gente viu algumas coisas, algumas simulações de aeronáutica. Depois, a gente teve também um outro dia que foi experimento de médico. E aí, esse experimento de médico, a gente até disse com o coração de uma cabra, você acredita? Nossa. E aí, você acha que isso ia ser divertido? Acho que sim.